tranquilos, nesse vídeo você vai ver uma super abertura mesmo de skin. Eu tô zerando o passe, pegando várias skins, gemas, tudo de bom do Stumble Guys. E hoje você vai ver, será que a gente pega uma especial? Não sei, então vê o vídeo até o final, beleza? Fiquem com o vídeo que o vídeo tá muito especialzinho, bem editadinho. Chegou a hora de a gente girar a app com o melhor pra ver se a gente pega uma especial ou uma lendária. Mas só bora, se não vem tá de boa. Ó, vem uma raposinha aqui. Agora vamos girar a outra épica ou melhor pra ver se a gente tem aquela última esperança. Mas se não vir, eu tô feliz do mesmo jeito. Parou do lado do Dinamitron, veio o tubarãozinho. Agora vamos pegar a rasteira e pronto, já estamos com a rasteira equipada. Agora vamos gastar essas 304 fichas aqui no épico ou melhor.
in my arms. I think that you should know that together we belong. De terráqueos, veio aqui bastante skins, mas não veio uma especial, mas eu tô muito feliz mesmo por ter conquistado aqui a rasteira, beleza? Muito obrigado você que assistiu o vídeo até aqui, e se você gostou, se inscreve no canal e deixa o like, valeu!